Destrua essa máquina e eu lhe direi tudo o que sei. Ou poupe-a. Se acha que ela tem vida. Mas sairá daqui sem receber qualquer informação minha. Ok, assunto encerrado. Bora, Connor. Desculpa tirar você da piscina. O que mais importa a você, Connor? Sua investigação ou a vida deste androide? Decida quem você é. Uma máquina obediente. Ou um ser vivo. Dotado de livre-arbítrio. Já chega, Connor. Vamos. Puxa o gatilho. Connor! Não. E eu lhe direi o que quer saber. Merda! Teste negativo. Escolheu sua investigação à vida de outro androide. Não tem empatia. Thank you.